O sorteio ditou que a quarta eliminatória da Taça de Portugal 2002-2003 teria um derby madeirense com o Nacional a receber o Marítimo. Assim, a 23 de novembro de 2012, as duas equipas encontraram-se no Estádio da Madeira, num jogo vivo e bem disputado, mas onde foi preciso esperar pelo prolongamento para que surgissem os golos. Marcou primeiro o Marítimo por Alain, empatou o Nacional 6 minutos depois pelo recém-entrado Rómulo. O empate persistiu até a final, pelo que foi necessário recorrer ao desempate para pontapés da marca de grande penalidade. Rómulo voltou a ser determinante, marcando o penalti que valeu neste dia ao Nacional o triunfo e o apuramento para a eliminatória seguinte.